único motor small? Ele é small. Aquele lá é small, né? Small, mas o... Small Blue é um 400 e o Blue é grande. É grande. É isso. Aquele motor lá andou muitos anos com o Antonio Pazzini no Dragster. É, é esse mesmo. Aquele motor vira 4 segundos baixo. É, três borboletas em cima. É. Isso, né? É. Eu conheço, me lembro muito bem. No Dragster viraram 4-2. 4-2. É animal, de animal. Animal, animal. E isso em Curitiba, tá? Não era com cola, não. Era Curitiba já na época. E tu vai andar no No Prep? No Prep. E projeto já para o ano que vem? O carro tá bem dizer pronto. Tá acabando a elétrica. O Ronaldo lá de Curitiba tá acabando agora. Falta radiador. Falta radiador. Eu creio que a próxima lista a gente anda, já vem com ele. Já viemos com o Copa. Deixa eu falar outra coisa. Aproveitando já então. Galera, pode comentar aí, tá? Quem quiser superchat aí daqui a pouco, vamos ter o superchat aí. Vamos, mano. Tá vamos, bom? Né? A mais de 700 pessoas aí ao vivo. Muito obrigado aí pela audiência de vocês aí. Muito obrigado mesmo. Seguinte, ó. Então, Maicon vem com um novo projeto, Opala V8 Blower, para a lista Área 47 ano que vem. Bota a foto aí, pô. Pra galera tem ver. Foto? Tem foto do carro. Tem manda foto? Manda ali, vou pôr a foto, pô. Manda pro Bel, né? E como é que tu acha que tu vai sentir um Opala V8 Blower? Ah, macho. De tanto medo. tanto medo que tu falou que sentiu, e a adrenalina que sentiu de escutar os outros, ele tu quer fazer passar medo agora. É isso aí, quer fazer os outros sentir a mesma coisa. É top. Não, top. Mas o barulho. A gente vem bem convicto com o carro. O carro promete muito. Que, na verdade, era um carro que era dele, então. Que era do próprio Kika mesmo, tem um xodó, então. É um carro com o Kika. Era o carro do Kika. Kika, nossa, esse carro é famosíssimo. Ah, o carro é coisa. Carro é famosíssimo, carro. Carro de outro mundo. Opala é vida, né? Quando começou até. Vamos falar um pouquinho da Imaginou. Ranier, vocês estão no telefone? Eu quero que todo mundo saia do telefone no ao vivo aqui, gente. Ah, queria xingar, falando no telefone. Eu queria xingar aqui. Alguém aqui, essa mas mesmo o meu tá em cima da mesa. Fala. É pra nós conversar entre nós aqui. Telefone, deixa pra depois. Posso fazer uma pergunta pra ti agora? Pode. Você é o entrevistador. Tem alguma coisa da 43 aí? Porque eu não vi, nem sei se foram pra Imaginou. Aonde 40... que eles saíram? Eles? Não sei. Eu acho que não foi. O último carro. Foi o Dema que perdeu pro... 32. Não, no... É, foi no 32. No 32. Não, 16, é porque ele parou no 8. Top 16, o Dema. É, né? Hã? A Saveiro do Malassis também? Ah, a Saveiro passou um pouquinho mais. Saiu... Será? Top 8? Foi no Cris Júlio depois. Não sei, pode ser. É. Vamos ver. É isso aí. Foi no Cris Júlio. Sou obrigado a comentar, hein? É, mas a 43, então, ela não foi tão longe. Não foi nada. Hã? Não. Acharam, vieram com papinha de ser não sei o quê. Primeiro que o Dema já não é nem da 43, né? 42, mas beleza. Aí, ai, ah, vamos falar mesmo. Hã? Ah? Nas oitavas? É. Isso aí. Malassice, querido amigo nosso, Chavis, que também infelizmente quebrou o carro. Tudo amigo nosso. A gente tem que dar uma pegadinha neles. Eles acham que eles são os maiores, mas... Chavis, que é de chorar. De chorar. Duas quebras seguidas, né? Teve uma quebra no início de ano, agora mais um. Quebrou o bloco. Chegou 43... a foto ali? Já vamos pôr no ar ali a foto do Opala. 43. Cara, e vocês acham que o que vai virar o Armagedon de agora em diante, 11ª edição? Eu só posso falar uma coisa, cara. Só não tem mais ninguém bobo, só foguete. Só foguete. Quem tá ali é porque. O 4x4 ainda tem chance? Tipo, o 2 JZ lá do Bala de Prata, se acertar. Ah, é um carro novo dele, né? Carro do Froza, o 2 JZ. É, eles são. Tipo, o Froza. O Gol Jesus. O Gol Jesus prometia muito pra essa prova. Eu pensei que ele ia pras finaleiras, tá? Que ele ia pra finaleira. Tava muito forte o Gol Jesus aqui. Muito forte. Foi o. O Kiri Júlio. Mas eu acho que o mais. Independente, eu acho que o mais forte ainda é o Froza. É, o carro do Froza tava... 4x4 mais forte é o Froza. O carro do Froza tava... O Froza teve o tempo mais rápido, dos 4x4. Dos 4x4? Foi câmbio o carro dele? Foi câmbio. Quebrou câmbio? Quebrou câmbio. Normal, isso aí é... É, o carro dele é muito forte, cara. É muito forte. Muito, muito forte. Mas, infelizmente, não deu pra ele. Ele é um dos favoritos. Mas o carro do Bola de Prata também, vou falar pra ti, a hora que o Julião acertar o carro. É, eu acho que falta só mais um acertinho. A chance... Ah, mas é muito forte também, tá? Sabe o que eu falo sobre... Aí a foto do Opala do... Ó, que top. Esse carro, eu conheço o carro. Eu conheço o carro. É lindo o carro. Só deixou essa foto aí? Não tem mais aí. Aí que eu queria mostrar. Olha só. Isso aqui é pra... O carro é excepcional, velho.
Excepcional. Tudo montado no... O Kika, né? É o Kika. Kika é... Não, abraço não, só que pro Kika, Kika lá. Como é que ele não vai montar o carro que era dele? É o xodó dele. Detalhe, mangueira e conexão, não, ele... em linha de combustível, em linha de extintor, o carro Jackson, é... Tem uma foto de frente? Ô, Jackson, é porta e a frente de fibra. 47. O fechamento dos frisos é igual como se fosse original. Sim, ele... Tudo em fechamento de fibra de carbono por dentro, o carro é... Ó, o tamanho do blower que eu falei, ó. Do scoop, na verdade, né? É o scoop, tá, o blower embaixo. O scoop é 3 borboletas, que eu acho lindo 3 borboletas, tá? Eu mim, é top, né? Igual o Yellow lá. É, igual o Yellow Black Metal. Exatamente isso. Yellow, e vou dizer uma aqui. Yellow volta, tá? Ah, tinha que voltar. Eu era piazinho em Curitiba lá no... Cara, no, olha isso, que coisa mais linda. Era massa, né? Tem outra foto? Fã dele. Vai passando aí as fotos, então. Aí, ó. Olha só. Esse é o carro olha quando que... saiu da oficina. Olha o olha que é. Cara, é perfeito. É o carro é muito lindo, muito. Carro... Não, e os detalhes, né? É. Ah, tá bem do lado, né? Essa foto lá da Restaura Car do Bar, lá em Curitiba. Lá o King Kong. King Kong e o... King Kong já tá na Pro Alto. E aí? Como é que tá a emoção, cara? Tô agoniado pra andar. Agoniado. Vai estrear onde? Aqui? É, aqui na 47. Vai treinar. Primeiro ele vai treinar, vai pegar um final de semana, ou um dia de semana vai pegar a pista, vão alugar. Pegar a pista, vão mandar, vão... E vai... Kika que vai te auxiliar em tudo? Vai, tudo. Tudo ele. É, o Kika só vai... Ó, quando tiver pronto, ó, tá aqui, agora tu faz o que tu quiser com o carro. O Kika vai entregar o carro pronto, virando o tempo que ele falou que ia virar. Aí depois o Michael se vira com o que ele quiser fazer. Cara, o carro é espetáculo. Cara, é um espetáculo, velho. Parabéns espetáculo. Mesmo, cara. Falou. Top. Vai ser, ó, olha o diferente. Que tá virando. Eu só vou falar uma coisa. Tem quanto? 50% dos 128 carros hoje é 4x4 ou, Ranier? Ah, uns 35, 40%. Vai diminuir. Vai. Deu pra vender esse Armagedon. Vai diminuir. Porque o que acontece é o seguinte. O que acontece é o seguinte, vamos eu lá. Falava, só que lembra Poliano que eu falava isso? Só que eu jurava que um 4x4 ia ganhar essa prova ali. Então, mas é o que todo mundo pelo tá falando. Pelo tempo, a pista úmida. É, só que os quatro, tipo assim, tirando o Helder, né? Os quatro carros ali, finalistas ali, tirando o Helder, os cinco do quinto, quarto e tal. É, top 8, 4x4 ficou... Traseira, cara. Ficou bola de prata, o Gol Jesus, Jesus. Eu, um de São Paulo branco lá, o...